Alô? É o Ronaldo Fulomine? Presidenta Dilma falando. Não desliga não. Não desliga não. Quero saber por que é, que papo é esse? De que você tá com vergonha do Brasil. Ai, que eu tô com vergonha do Brasil. Você não teve vergonha de passar mal na Copa de 98? Fazer aquela cena toda. Ah, meu bebê tá chutando. Não teve vergonha de usar aquele cabelo cascão ridículo? E agora vem falar que tá com vergonha da p*** do Brasil, viado? Só porque virou amiguinho do Aécio, de repente é amiguinho do Aécio e tudo vira vergonha. Se você gosta do Aécio Snow, mais conhecido como Neves aqui no Brasil, eu gosto dele também. Gosto da família Neves, desde o Tancredo Neves, aquele tio chato dele, o Milton Neves, o abominável Homem das Neves, até aquela prima vagabunda que faz orgia com o anão, a Branca de Neves. Gosto de todos eles. Agora, não tente, por causa de seus novos amores, botar no meu c***, seu filho da p***. Ah. Olá! Hi! Brasileiros, brasileiras, internautas, internautas, turistas que vieram atrás de bundinhas durinhas e preços mais em contas. Saibam que elas estão aprendendo a falar inglês. E você vai foder com elas e elas vão foder com você. Eu estou aqui para fazer um pronunciamento oficial e dizer que... O quê? Vai ter Copa sim, bando de filha da p***! Se bobear, nós vamos ganhar essa porra. Vamos ganhar, porque eu já contratei um monte de juiz do Supremo. E se a gente perder a taça, qualquer coisa, o advogado fluminense está lá para resolver. Muitas pessoas estão reclamando das roubalheiras. Ah, que teve roubo na construção do estádio. Ah, que teve roubo de não sei mais o quê. Mas teve roubo sim. É o nosso jeitinho. A gente é bom nisso. Nós somos brasileiros, a gente sabe roubar. O seu Windows é pirata, você é um bandido também. E vamos roubar no táxi, vamos roubar no hot dog. Todo mundo roubando feliz. Vamos mostrar pro país que não existe ninguém melhor em futebol e em roubalheira do que a gente. Vocês me pediram tudo. Primeiro falaram assim, ah, tio, a gente quer casa, queremos casa. Falei, vou dar casa pra vocês, e dei a casa. Aí o povo reclamou, ah, que a casa é uma merda. Mas como é que é o nome do programa? Minha casa, minha vida. Sua vida é uma merda, sua casa também. Então, isso é o que nós vamos fazer. Nós fazemos isso. Queria dinheiro, dei o Bolsa Família. Quando queriam Copa, vieram reclamar comigo lá atrás. Queremos a nossa vingança contra o Uruguai, o maracanaço de novo, só que é nosso favor. A Copa do Mundo não dá. É muito caro. Precisamos fazer hospitais. Não, Dilma! Não se faz Copa do Mundo com hospitais. Eu, é, tudo bem. Aí me pediram escola. Falei, vamos fazer escola primeiro. Eu falei, não, Dilma. Dia de jogo da seleção, ninguém vai na aula. Agora fica todo mundo me enchendo a porra do saco, falando que tinha que ter feito escola, que tinha que ter feito hospital. Ah, vai se fuder, pô, faça-me um favor. Agora vem falar dos estádios. Ah, porque construiu o dinheiro do estádio, cadê as escolas, cadê os hospitais, que é isso, filho, eu fiz. Fizemos estádios multiuso. São estádios que tem hospitais, tem escola, você entra dentro do estádio, você torce pro Brasil, faz ressonância magnética, aprende tabuada, são estádios maravilhosos. É estádio de primeiro mundo, porra! Agora vem ficar falando, me enchendo o saco, agora se bobear, até se o Brasil perder essa porra dessa Copa, eu vou ter que ser culpada. A culpa vai ser do Filipão. É ele que ganha milhões para escalar nos times. Ele que dá remédio de cavalo para o jogador ficar mais forte. Agora vocês querem que eu entre em campo para dar de brado para quebrar canela de ouro, canela de ouro? Eu faço também. Para tomar a chupada do Neymar igual a Bruna Marquezine. Eu vou também, que eu curto o Neymar. Porque geralmente esses vagabundos estão pior que nós. Agora não me vem falar que o problema é meu, não. Ah, não sei, se a gente perder a Copa, não vai votar em você. Vai votar em quem? Vai votar na Marina Silva? Aquela tartaruga sem casca? Estou aí pra ajudar. A Copa do Mundo é meia piroca no c*** do brasileiro. Feche os seus olhos nesse momento. Olha, musiquinha bonita de concentração, ó. Imagine meia r*** grossa, rosada, daquele alemãozão, o Joseph Blass. Uma r*** bem desenhada, com a cabeçuda assim, parecendo um shiitake. O que você vai fazer agora? Você vai pro meio da rua, botar um pano preto na cabeça, virar Black Busters? E grita, tira a rola aqui, tira a rola aqui. Tá tomando spray de pimenta na cara, já não basta o ardido no rabo que você tá levando? O que que você tem que fazer com meia piroca dentro do seu rabo?
curtir. E é isso que é a Copa do Mundo. Então aproveite ela e torça para o Brasil ser campeão. Porque se o Brasil perder, vai entrar outra metade. E a outra metade é bem grossa. E eu sei que vou me fuder, mas vou também botar no meio do seu c**o que nós é brasileiro e vamos tomar no botão. É Copa na raça, Brasil, eu sei que vou.